das coletividades aqui presentes, todos nós, portanto, nos debatemos com imensas dificuldades. As primeiras, aqueles 20 graus como vocês, portanto, chegaram cá, são a nossa primeira dificuldade. Depois, como veem, são umas situações antigas em que são muito frias no inverno, são muito quentes no verão. Pois um dos nossos também problemas é, e penso que tenho visto nas outras reuniões, é realmente a falta de sangue novo. Portanto, precisávamos de gente nova, portanto, que viesse dar uma ajuda e que viesse dar outro impulso àquelas atividades que nós queremos para aqui. E depois, por último, é aquela que toda a gente padece, que é infelizmente a falta de recursos financeiros, não é? Portanto, todos nós temos escassos recursos financeiros, mas aquilo que vos posso dizer é que somos poucos, mas somos bons. Queria agradecer ao Sr. Presidente e a todo o Executivo, como a todos vós, por terem aceito que esta reunião fosse realizada aqui na nossa casa, no Raia Sport Clube. E gostaria, antes de darmos início a essa reunião, gostaria que fizéssemos todos um porto de honra, em homenagem a nós todos, portanto, que este ano, que agora está prestes a... Quer dizer, está no início, não é? Está mesmo no vinho, que nos traga muitas alegrias, que nos traga muitos sucessos e, acima de tudo, que nos traga muita saúde, para nós conseguirmos todos desempenhar aquilo que nos propomos. Portanto, obrigado mais uma vez a todos pela vossa presença. Obrigado também ao resto tipo de Samamed, que veio a brilhantar mais uma vez. Estamos muito gratos por mais uma vez estarem aqui presentes na nossa coletividade. São fantásticos. Portanto, isto, as janeiras, eu também sou de famílias de Braga. Portanto, também adoro esta coisa de ranchos. Portanto, dou imenso valor a isso. E sinto-me muito feliz de vocês terem, não sabia que vocês vinham cá hoje, e foi uma prenda muito grande que me deram a mim e à nossa coletividade. Obrigado pela vossa presença, obrigado pela presença de todos, e então iremos, antes de vocês saírem, gostaríamos de fazer então, brindamos todos, fazemos aí um porto de honra. Sr. Presidente, está de acordo? E depois começamos a reunião, certo? Depois há pessoas que, por um motivo ou outro, que vão saindo e tal, e nunca estávamos todos. E assim era preferível agora fazermos esse porto. Está bem? Está bem, então? Melhor, pelo menos, quer dizer, com saúde, mais emprego.
E enfim, e algum dinheiro no bolso também, que é bem preciso, porque também sem dinheiro, portanto, anda triste. De maneira que, ao iniciarmos esta primeira reunião do ano de 2015, nós, em termos dos apoios às coletividades, acho que fizemos a todas aquelas que apresentaram aqueles documentos de que foram solicitados. As outras, que naturalmente não apresentaram, não tiveram, digamos, apoio frente ao ano de 2014. Vamos esperar que o 2015, como disse, seja um bocadinho melhor, tendo em conta que nós temos algumas decisões que não vão muito no sentido de agradar a algumas coletividades, embora poucas, mas a verdade é esta. Nós, em termos de executivo, compreendemos perfeitamente a situação, mas aqui que eu digo, numa perspectiva realística, é de que as coletividades, se naturalmente nos seus desempenhos, nas atividades que levam a efeito, contribuem exatamente para o engrandecimento, quer de São Médio Interno, quer da Senhora Laura, naturalmente nós temos a obrigação de as apoiar, porque eu costumo dizer muitas das vezes que sem as nossas coletividades, sem as nossas associações, seguramente, quer a cidade da Senhora da Hora, quer a cidade de São Almeida, eram mais pobres. Mas também temos que ter a realidade de que aquelas coletividades ou aquelas associações que não dão contributos, que naturalmente as comunidades têm essa necessidade. E que, portanto, quer dizer, passam a vida, enfim, se calhar, João dá um melhorzito e umas coisas assim, e a beber uns copos, não quer dizer que eu também não bebo o meu copo às refeições, mas essas, do meu ponto de vista, não têm a grande razão de existir, nem têm a grande razão de serem apoiadas. Portanto, nós temos a lei que, naturalmente, é muito rigorosa, e hoje cada vez mais é pior. Não deixa, não dá flexibilidade de maneira nenhuma. Aliás, como vocês sabem, há um regulamento para a concessão de apoios a entidades e que têm que obedecer, digamos, ao programa, que eu não sei se já foi fornecido a todos. Mas quem não o tiver pode naturalmente requisitá-lo ou solicitá-lo e nós enviaremos um regulamento destes. Acho que as coletividades têm que perceber esta situação. É uma situação que não nos apraz, ou que nos dá, digamos, alguma alegria, ou, enfim, dá-nos, quer dizer, a responsabilidade de termos de cumprir, e não podemos estar nunca acima da lei. Porque, como vocês sabem, cada vez mais os autarcas estão a ser investigados. São dinheiros que não são nossos, são dinheiros que são de todos nós, são dinheiros públicos, e que, dentro do melhor que a gente sabe fazer, dentro daquilo que nos é possível, porque também não vou aqui dizer que nunca cometi erros, cometo erros como toda a gente, mas tenho, digamos, a responsabilidade de fazer a gestão o melhor possível do dinheiro que não é meu e que é de todos nós, e portanto, quer dizer, se nós pagarmos dinheiro, se nós não sei quê, não sei quanto e tal, ao fim e ao cabo, somos nós todos que vamos pagar. E portanto, no público, tudo aquilo que for gasto indevidamente e que chegue lá à fiscalização e prova isso, nós temos que o devolver. Portanto, quer dizer, somos todos muito amigos uns dos outros, é óbvio que sim, temos as nossas amizades, mas a verdade é que depois quem vai responder não são quem, digamos, é beneficiado, mas sim quem é que manda para lá, digamos, a verba. Os protocolos dizem têm uma cláusula que todos que diz, que no fim de cada ano têm que ser apresentadas as contas do valor que nós atribuímos. Até podem gastar mais, não há problema nenhum, e as faturas podem vir com um valor superior, também não há problema nenhum, mas têm que justificar pelo menos a verba que foi, digamos, entregue às associações ou às coletividades.
No caso disso não acontecer, logo à partida, estão impedidas de receber subsídios enquanto não fizerem isso. Portanto, quer dizer, o melhor é facto, quer dizer, quem tem, digamos, o regulamento da arma de tinha-dóis, cingir-se com o regulamento, e depois, como sabemos, nós temos alguns escalões de atribuição das vendas. Naturalmente, o escalão A será aquelas coletividades ou associações que mais contributos dão, e depois, bem por ali abaixo, o B, o C, o D e o E, e não sei se chega ao F ou qualquer coisa, mas é assim que nós, naturalmente, quer dizer, fazemos a apreciação dos planos de atividades das coletividades. E depois, lá fala também que se isso não for, digamos, se não for para aquele fim, se não for para essas atividades, quer dizer, que podem correr o risco de ter que devolver, digamos, o dinheiro que foi, digamos, concedido. Portanto, isto não é nada do outro mundo, é uma coisa que a lei é aquela que, como se costuma dizer, dura lex, sed lex, a lei é dura, mas é para cumprir. E eu também acho que as leis também são para cumprir, mas também podem ser mudadas. Há leis que não fazem. Gosto de somar a anuidade à minha idade. Mas gosto que as coletividades somem anos à sua existência. É sinónimo, quer dizer, de atividade, é sinónimo de que vão continuando, que vão prestando, digamos, serviços que nós reconhecemos e que, naturalmente, também me passa muitas das vezes pela cabeça que quando acabarem aqueles verdadeiros cavoqueiros que dão, digamos, o seu esforço em prejuízo até da sua vida profissional, familiar, etc, etc, que realmente, quer dizer, merecem mais ser mais bem tratados. E muitas das vezes estão ali a aturar coisas que eu faço ideia, porque também já passei por lá, não é? E, portanto, não há nada como a gente passar pelas coisas para saber dar o valor. E, portanto, quer dizer, muitas das vezes até somos insultados e enxovalhados e não sei o quê. Às vezes até nem temos nenhuma necessidade disso. Mas eu acho que, pelo menos para já, poderão, digamos, pegar nos seus móveis e transferi-los para um outro espaço que a gente possa disponibilizar para eles guardarem lá essas coisas. Entretanto, enquanto as obras se mantiverem, eles não têm acesso. E depois lá vamos ver realmente a apreciação, enfim, do que essas coletividades, quer dizer, estão. E se não derem contributos, naturalmente, esses protocolos são denunciados e, portanto, deixam de ter qualquer efeito. E nós depois procuraremos, porque temos também alguns pedidos de outras associações que precisam de espaço, e depois temos que ponderar muito nessas decisões. Dito isto, eu acho que não tenho mais nada que vos dizer, a não ser desejar-vos muita saúde e que o ano realmente seja melhor do que o 2014. Passava a palavra ao Leonardo.